E aí, pessoal, bom dia. Valeu, Leta, obrigado pelo convite aí, parabéns pelo trabalho, né? Eu comecei no Bitcoin, na verdade, ano passado. Trabalhei desde novo no ramo do varejo e durante 20 anos. E aí tava meio na bolha, né? Como a gente fica na nossa bolha. Sempre trabalhando, olhando, não conseguindo olhar para fora. Até então que eu vi que eu precisava de mais tempo. E aí foi quando eu, antes de conhecer o Bitcoin, eu já tinha feito um outro trabalho para me aposentar, entre parênteses, assim, né? Em outro ramo. E aí logo depois que eu tive tempo para pensar, eu entrei na bolha. Isso demorou, na verdade, em 2015. Posso falar um pouco da história também? Claro, por favor. Já direto? Sim. Eu sabia que ia fazer essa pergunta. Em 2015, eu comecei a receber de uma revista, vinha várias matérias e vinha Bitcoin. Eu comecei a guardar. Em 2015, eu comecei a ler sobre Bitcoin. Aí eu até tenho aqui 12 e-mails de 2015 até 2018. Guardando os e-mails. Aí em 2017, no começo de 2018, eu fiz uma conta na BitMEX, não movimentei, mas eu vi aqui no meu e-mail, tinha guardado login e senha, 2018. 2018, eu vendi a minha empresa também. Aí vem um amigo meu. Um amigo, sabe aquele amigo que sempre fala muita coisa, de coisas fáceis assim que acontecem, que tu sempre desconfia do que o cara fala. E ele veio com a história de que o Bitcoin era a coisa do momento, que os caras estavam andando de Ferrari, de helicóptero. Aí eu já fiquei com o pé atrás, né, cara? Porque eu não gosto dessas coisas assim, tu já fica com aquele pensamento, né? Pá, mas aí continuei negligenciando e sendo vadio, né? Não indo atrás, né? E já criando aquele preconceito. Essa época das Aí Lamborghinis, né? falei, Porque tem aquele meme é, das então. Lamborghinis e tudo mais que eu também cheguei a entrar em contato e também causou essa reação pra mim. É, tu vê que eu nem sabia. O cara falando, os caras estão dando de helicóptero aqui na cidade, e o negócio é Bitcoin, Bitcoin. Daí eu falei, cara, e a gente até levou para conversar com os amigos e tal, mas a gente não foi a fundo. Tipo, fui vadio, não quis estudar sobre isso. E aí, daí tinha um cara que fazia às vezes eu conversava com ele, que era um assessor da XP. Eu perguntei para ele: ô, o que que tu acha de Bitcoin? Tem um e-mail aqui guardado. Eu guardei todos esses e-mails. Aí ele falou: ah, Bitcoin, cara, tem muita gente ganhando dinheiro, mas daqui a pouco vai dar pau. O cara falou para mim. E aí, eu novamente ignorante, né, cara? Não, olha, hoje eu vejo esses e-mails aqui guardados, dá uma raiva de mim, cara. Daí. Eu não dei bola de novo. Eu toquei esse projeto que eu já estava fazendo, que eu ia vender uma empresa, comecei esse outro projeto para mim, que era para me dar mais tempo, né? Para eu ter mais tempo livre para fazer o que eu gostava. E aí foi que eu negligenciei até 2021, cara, que daí o meu cunhado, ele veio falar: ó, Bitcoin, não sei o que, e um amigo meu da Alemanha também. Eu falei: cara, eu negócio Bitcoin, ah, eu tô botando aqui um pouco, e o meu cunhado também. Aí eu falei: tá, eu vou, que porra é essa? Quantas vezes já passou na minha vida e eu tô deixando de lado? Não posso fazer isso, né, cara? Alguma coisa até. E aí que eu fui começar a ler, e pô, fiquei louco pela parada. E aí não sei mais, aí foi isso. Aí minha vida virou só isso aí, é saúde, família e Bitcoin. É, cara, eu te sigo no Twitter e eu vou assim, até fazer uma confissão, tipo, com certeza essa é uma das contas que eu mais gosto de seguir, porque tem a ver com Bitcoin, mas no fundo tem muito a ver com o estilo de vida e escolhas rejeitando o sistema Fiat tradicional. E te perguntar, você tá falando que você tá na toca do coelho assim de cabeça há tão pouco tempo, seu estilo de vida já era diferente de antes e aí você sentiu essa. Sei lá, essa similaridade com o Bitcoin, essa conexão com o Bitcoin. Ou foi o Bitcoin que causou essa mudança no seu estilo de vida?
Não, eu já tinha tempo livre, eu já tinha uma vida. Na verdade, eu já era bitcoinheiro, né? Já era bitcoin. Eu só não conhecia o bitcoin em si. Eu não tinha estudado, mas era tudo. Na verdade, tem tudo a ver com o meu estilo de vida, né? Mas eu não me aposentei pelo bitcoin. Me aposentei por outra coisa. Mas é bem isso, é. Bitcoin, eu acho que ele é muito. É um dos caminhos, sabe? Eu acho que é muito importante, assim, pra gente, mas eu acho que não é só o Bitcoin. Eu acho que o Bitcoin é um dos pés para a gente ter uma vida serena, vida boa. Acredito também muito na saúde, né? Não adianta o cara ter Bitcoin e não ter saúde. Não adianta o cara ter Bitcoin e não ter tempo, entendeu? Então eu correlaciono tudo isso ao mesmo tempo, assim. Para mim é isso que mais importa, é Bitcoin, aos poucos o cara vai guardando satoshinhos, família, saúde, é uma preocupação muito grande, e tempo livre para fazer o que gosta, sabe? É, no fundo você já era bitcoinheiro mesmo, tipo, eu concordo inteiramente com o que você falou, tipo, uma pessoa que é gorda, obesa e não tenta melhorar e é bitcoinheira, ela realmente entendeu o Bitcoin ou ela tá fazendo uma tese de investimento para longo prazo sem perceber o risco que ela tá correndo em outras esferas da vida pro longo prazo? Tipo, é interessante, mas sei lá, eu já conheci alguns bitcoinheiros na vida real e assim, a maioria tende para essa questão de exercício, saúde, alimentação, tipo, mudar a preferência temporal realmente vai tocando todas as outras esferas da vida. E aí é interessante que você está falando que você já trazia esse pensamento de antes. Eu trazia algumas partes do pensamento de antes também, mas ter o Bitcoin como lente que te permite analisar essas outras coisas, pelo menos para mim, me dá uma motivação muito maior, sinceramente. Tipo, agora eu sei o porquê eu quero estar tá fazendo tudo isso muito mais, sabe? Em vez de ser uma coisa dispersa, é uma coisa objetiva, assim, centrada. Sim, o que o Bitcoin trouxe para mim, estando nesse meio, é fazer parte de uma comunidade que também pensa como eu. Eu acho que isso também foi legal, sabe? Porque eu, querendo ou não, eu sou meio sozinho nesse meu estilo de vida, assim. Até os meus próprios amigos não têm os mesmos estilos do que eu, sabe? Já Sim. é um pouco diferente, assim. Aí eu não tinha muito com quem conversar sobre essas coisas, assim. Eu É, acho. tipo, Eu sei bem como é isso daí. Eu queria até comentar que eu me identifiquei bastante com o que você falou, cara. Porque eu sou completamente oposto do que você falou. Você falou que você ficou um pouco longe do Bitcoin por um tempo, porque você viu a galera que falava de que andava de helicóptero e tudo mais. Cara, eu fui em direção ao Bitcoin por causa disso. E por causa disso, por muito tempo, eu fiquei tradando, eu fiquei brincando com shitcoin. Eu perdi muito dinheiro por bobeira, sabe? É, o Bitcoin subiu, eu ganhei dinheiro, eu achei que era um gênio, sabe? Daqui a pouco eu tô andando de Ferrari. Então é engraçado saber que a gente chegou ao Bitcoin por direções bastante opostas. Legal.